Começando aqui, reforma da cozinha. Vou botar esse fogãozinho aí, boiando. Cozinha não tem nada, né? Vamos ver o que dá pra fazer. O que a gente tem de material aqui, ferramenta. Depois a gente mostra o resultado. Sucesso! Tem esses parafusos aqui, vou dar uma pausa, depois eu volto no vídeo. Aí, ó. Show de bola! Aí, ó, fazendo calço. Oxe, travou sim. Vou levar isso aqui do YouTube. Vai, desce da luz aí, tio. Sucesso, tchau. Montagem final do armário. Aí, ó. Coloquei esses parafusos aí. Coloquei esses quatro aqui. Esse aqui é o calço. Tem um aqui que eu vou parafusar ele. Bora sem elas, ó. Que isso, mano? Sucesso! Agora pra ver essa lateral aqui por dentro. Da chave. Aqui. Ficou linda a cozinha aí, ó. Sucesso!